Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Esse vídeo inicialmente, pessoal, vai ficar como não listado, tá? Por dois motivos. Primeiro, eu gostaria de compartilhar aí com toda a galerinha, em primeiro lugar, do grupo de WhatsApp do canal. Meu, vocês sempre estão ali lado a lado comigo, todo dia, né? E nada mais que justo. Segundo, porque eu acabei de postar um vídeo, né? O quarto episódio aí da nossa história, da nossa saga, do game. E não faria sentido nenhum postar outro na sequência. Acontece, pessoal, eu gravei porque eu acabei de ligar o console, né? Apenas pra dar uma olhada nos meus itens e tal. E eu me esqueci, cara, que eu já estava sendo procurado pela polícia. Resultado, do nada me aparece um mercenário, meu, e esse foi o primeiro encontro que eu tive aí com essa corja miserável. Pera, eu também sou um mercenário no jogo, né? Ai, cara. Bom, deixa pra lá. Enfim, tá aí o quebra-pau, galera. Eu não sabia que esses caras eram tão chatos de matar, mas foi interessante. Galera, pra dar aquela força, partiu Spartan Kick no like? Valeu! E quem ainda não é inscrito no canal, depois eu vou abrir, né, esse vídeo para todo mundo, se inscreva, conheça meu conteúdo e gostando, junte-se a nós! Meu, quando apareceu o sinalizador eu não entendi nada, velho. Falei, quem que tá me atacando? Aí virei, olha só. E o cara vem com flecha e tudo. A minha sorte é que esse maluco tava no nível 7, eu acho que eu tô no nível 8, é isso mesmo, ali em cima, 8. Então deu pra enfrentar ele meio assim que de boa. Só que, cara, é um personagem muito chato. Ele é muito chato. Ó, não tira nada de dano. E pra melhorar, a galera, os espartanos, né, que estavam ali do vídeo anterior, quem viu, meu, também se juntaram à peleja. Eles já são de nível 8, tá ligado? Mas são mais fracão, eles não defendem. É outro nível, são bem fraquinhos. Então, de boa. O foco foi pegar eles primeiro, né? Pra depois focar no mercenário. Ó, bicho é ligeiro. Aí, ó, esquiva perfeita, já era. Galera, eu não me lembro, eu tô comentando aqui que esse é o primeiro mercenário que eu encontrei, né? Até porque eu não me lembro de outro. Agora jogando aqui, vendo, né, o meu gameplay, eu me lembro que nós enfrentamos um cara que era bem zica também, lá no primeiro vídeo, né, galera, que a gente tava fazendo em live. Aquilo era um mercenário? Se era um mercenário, eu... Bom, beleza. Se for, esse aqui é o segundo mercenário, então, vamos lá. Mas é o primeiro que me caça, tá ligado? Se aquele do vídeo anterior era um mercenário, fomos nós que... Fomos lá cutucar, né? Já esse aqui não, cara. Esse aqui veio atrás. Então já o torna um pouquinho mais especial, tá ligado? Aqui rapidinho eu tava fazendo a thumbnail, né? Aproveitar. Que eu não sei quando eu vou encontrar outro no meio do caminho. Então já aproveitei aqui. Ó, fiquei sem flechas, mas a defesa é o ataque, né? Então, a arma que você tá usando, mais a ponta, né, da lança do Leônidas. Faz um perfeito contra-ataque, a lá Batman Arkham. Ó, o carinha quando tá na rage, mano, nem adianta, velho. Nada é tira isso dele, principalmente quando ele investe, nem adianta tentar usar essa... Não é esquiva, é usar esse contra-ataque, né? Que não adianta, você toma dano. Pelo menos essa foi a experiência que eu tive, né? Ó, ele esquiva de tudo, velho. Esquiva de tudo. Eu já tinha, né, visto, pesquisado sobre eles e tal.
E entendi que sim, eles viriam atrás de mim quando eu estivesse ali embaixo com uma daquelas barrinhas e tal. E quanto mais barrinha, fica pior ainda a situação. Mas eu não imaginei que era do nada, cara. É do nada mesmo. Os caras ficam zanzando pelo mapa. Passou perto de você, meu, é abraço. Eles vêm mesmo. Ó, vocês viram ali, ó. O cara ficou na rage, ó. Meu ataque não fez nada. Beleza. Beleza, galera. E assim matamos o Perifas. Perifas das três, não sei o que. Não deu tempo de ler ali. Aí a galera já se juntou, veio todo mundo encher o saco. Enfim, aí já foi fácil, porque depois daquele maluquinho ali, o restante era papa, né não? E foi. Aí foram os itens que ele me deu, tá ligado? Não foi grande coisa, não. Achei que ia dar, tipo, algo mais bacana, né? Mas não. Foi só essa espada aí. Espero que os próximos aí de níveis mais altos, né? Entregue algo mais interessante. Aí depois, galera, vocês conseguem até visualizar lá no seu inventário, em mercenários, o carinha que você acabou de matar, o carinha que você acabou de enfrentar, saca só? E é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado aí, eu quis gravar mesmo só pra mostrar pra vocês, porque eu levei um baita susto, tá ligado? Se gostaram, deixa o seu like, não esqueça de ajudar e comentem também pra gente poder interagir, beleza? Um forte abraço, tudo de bom, fiquem com Deus, até o próximo vídeo, valeu!